Fala galera da Festival Time, aqui quem vos fala é João Somaio, apresentador do Sabudeg. Bem-vindos ao canal da Música Eletrônica. Bom galera, hoje eu vou fazer um vídeo muito legal, muito incrível. Foi um vídeo que eu pensei de última hora, então não vai ter tanta edição nesse vídeo, mas é bem legal e bem curioso. Espero que vocês gostem, o título do vídeo já fala tudo do que é esse vídeo. Mas enfim, espero mesmo que vocês gostem. Eu pensei o seguinte, eu vou pro Ultra Festival Music 2017. E yeah! Festival Time conseguiu um espacinho lá na imprensa e tudo mais. A gente vai pela Festival Time, é o primeiro festival grande que dá gente. Então, mano, deixa o like nesse vídeo porque vai ajudar muito e a gente vai trazer muita coisa legal, o mais conteúdo possível do que foi o Ultra Festival Music. Então se inscreva no canal, chama amigo, compartilha, velho. Por favor, ajuda a gente a crescer. E é isso. Eu não tô gravando aqui no meu cantinho porque vai ser uma coisa rápida e vou mostrar pra vocês o que eu vou levar nesse festival, o que eu levo para os festivais, o que eu acho interessante, o que eu acho legal, o que é bom levar e o que não é bom levar. Então eu vou fazer esse vídeo pra isso, vai ser uma coisa bem rápida. Outra vez eu faço um vídeo mais tranquilo, mais de boa, mas aqui é o vídeo que eu vou levar pro Ultra. Demorou? As coisas que eu vou levar pro Ultra, o que eu faço, e é isso. Não tem erro. Espero que vocês gostem e vamos pro vídeo. Uou! E chegamos então aqui, galera. Ó, a primeira coisa que eu quero mostrar pra vocês são as camisas aqui do Marshmello que vocês já conhecem. Essa camisa aqui do Slushmello, ó, ela tá em sorteio lá no meu Instagram. Gostaria muito de falar isso pra vocês. Então eu tô levando elas aqui e uma caneta também. Vai se eu encontro o Marshmello, peço um autógrafo pra ele. Yes! E quem sabe eu sorteio alguma coisa pra vocês aqui também. Enfim, mas essa daqui do Slushmello tá em sorteio, tá no meu Instagram. Corre lá no Instagram, tá aparecendo aqui na telinha de vocês, ó. Tá aparecendo aqui o nome do meu Instagram. Corre lá que tá rolando um sorteio dessa camisa aqui do Slush. Essa aqui de baixo. Demorou? E também eu vou levar esse capacete aqui do Slushmello, que também tá em sorteio, cara. Muita coisa tá em sorteio aqui no canal, a gente faz o máximo de possível pra ajudar vocês. Tem uma moto passando ali, vai embora, sai daqui. Mas enfim, eu vou levar esse capacete porque, né, o primeiro dia de festival, o Marshmello vai tocar, então eu vou me vestir, colocar a camisa aqui do Marshmello e vou levar o capacete também pra fazer um vídeo bacana pra vocês. Bom, então, essa roupa aqui que eu vou usar no primeiro dia, eu vou usar essa camisa com a calça. Eu sei que no Rio de Janeiro é bem quente, mas eu gosto de usar calça em festivais porque, eu não sei, é mania, né? Eu gosto muito, ainda mais que essa parte de imprensa e tudo mais. Por mais que esteja calor, eu prefiro calça, cara, sério. Mas nada além disso, eu vou levar uma bermuda também aqui, entendeu? Então, como são 3 dias de festivais, dá pra levar tipo uma calça pra usar 2 vezes no 2 dias, sei lá, uma bermuda pra você usar mais de uma vez também. Ou senão você pode levar aí três pares de calça ou 3 pares de bermuda pra curtir. É porque eu gosto, é o que eu prefiro mesmo, usar calça mesmo, tendo um calor de 50 mil graus. Mas eu vou levar uma bermuda pra usar pelo menos um dia. E aqui eu vou usar o meu tênis de, sei lá, como que chama? Astronauta, né? Pra falar a verdade, eu gosto muito do estilo desses tênis aqui, é dourado. Mano, paguei baratinho nesse tênis aqui até. E, enfim, eu gosto bastante, então essa aqui vai ser minha combinação do primeiro dia. E eu vou levar essa jaqueta jeans. E caralho, moleque, Rio de Janeiro, vai estar mó calor, passa. É que eu gosto de levar a jaqueta amarrar na cintura, acho uma coisa bacana, uma coisa legal. Então vou estar levando essa jaqueta, vou usar todos os dias ela basicamente amarrada na cintura. Pra quê, né? É só pra fazer um charme mesmo, né? Vocês estão ligados. E agora essa parte aqui é que eu vou usar no segundo dia. Vou estar usando uma camisa branca novamente, né? Junto com essa daqui por cima, que é um tecido tipo de beisebol, tá ligado? Aquela de beisebol. Então, é bem suave, tranquilona, e gosto bastante. E ela eu vou usar ou com a calça ou com a bermuda também, ou não sei se eu vou pegar uma outra coisa. Mas já vai salvar alguma coisa aqui, é meu par do segundo dia. E o terceiro dia, cara, por mais que o Rio de Janeiro seja quente, muito sol e etc., eu gosto de usar preto, mano. Pra quem gosta de música eletrônica, tá ligado? Já fui em vários shows, Lollapalooza, etc. É tipo um show de rock, tá ligado? Todo mundo usa preto. E, meu, é da hora, gosto, enfim, ainda mais essa parte de imprensa, que a galera tem que usar bastante preto, staff, enfim, às vezes eu quero entrar, consigo alguma coisa no palco, algo do tipo. E é sempre bom usar preto pra você não zoar a foto do fotógrafo, algo do tipo, pra, sabe, não sair destaque no meio de uma foto bacana de um DJ. Então fica a dica sempre, quem, velho, for mexer com fotografia, filmagem de DJ, qualquer outra coisa, for mexer com qualquer coisa do palco, mano, todo mundo usa preto, aprende isso, todo mundo usa preto. E eu também gosto, vou levar essa daqui, e se tiver muito calor, eu tô usando, vou levar umas outras. Esse daqui é os pijama que eu vou levar, né? Aliás, acho que eu vou dormir sem camisa mesmo, porque vai estar um calor da porra, mas como eu vou estar no hotel, vai ter ar-condicionado, tô levando aqui, então uns pijaminhas aqui pra usar, umas camisas, eu gosto, pra vocês verem, gosto muito do Superman, né? Tô levando dois do Superman.
E eu vou levar um boné. Gosto muito de usar boné. Todos os meus vídeos, acho que eu tô de boné, vocês estão ligados. Vou levar esse boné aqui, é o boné que eu mais gosto. Vou levar um só, não vou levar vários, vai que eu perca os outros, que eu sou meio esquecido. Aqui estão as coisas do credenciamento do Ultra, mano. Tá ligado? Que eu vou ter que levar lá na hora, apresentar lá na hora, pra entrar com o veículo da Festival Time, né? E outra coisa interessante que eu deixei aqui pra vocês, essa aqui foi as credenciais do ano passado. Mano, muito fera, muito linda mesmo. Eu acho incrível. Por favor, que esse ano tenha algo do tipo, porque eu gosto de colecionar. Vocês estão ligados que ainda vou fazer um vídeo explicando aqui todas as credenciais que eu já ganhei. E, mano, ainda quero fazer muita coisa legal. Mas além disso, eu vou estar levando algumas pulseirinhas. Daqui é da Tomorrowland, tá até meio velha, meio antiga, ó. Tá meio antiguinha e o caralho. Mas eu vou levar pra usar no braço, vou usar essa daqui do Soul Track Boa e vou usar essa daqui também do Soul Track Boa. Então eu gosto de colocar no braço, gosto de ter coisa no braço e tal, acho muito, muito fera, né? Então eu vou estar levando alguma coisa aqui, fiz uma bagunça, mas enfim. O copo, eu espero ganhar um copo hoje, essa semana de novo, da empresa que eu fechei de viagem, né? Eles sempre dão um kitzinho, um copo e tal, eu acho bem bacana esse copo, bem fera. Ó, acho bem bacana, tá escrito Ultra. Brasil, enfim, muito, muito louco. Espero um novo copo diferente, que não seja azul, pode ser até verde, enfim, eu gosto. E aqui é a minha parte que eu amo, que eu sempre levo para festivais, e é o que vocês veem aqui no meu canal. Tô levando minha câmera também, então vou fazer algumas filmagens, fazer uma coisa bem legal, uma coisa diferente. Vai que rola, pedir para fazer entrevistas aí com alguns DJs, vai que rola, né? Enfim, aqui eu tô levando microfone, iluminação, tô levando extensão, qual que é o nome disso aqui mesmo? Lente de câmera, vou levar, acho que essa mais uma, ou não sei se eu deixo essa daqui em casa, né? Que as lentes são caras, né? Às vezes eu só acabo usando uma, não uso a outra. Essa aqui é uma cinquentinha, essa daqui é uma que vem com a câmera, 1850, né? 1855, quer dizer. Enfim, para quem gosta de tirar foto, quem gosta de fazer filmagem, quem trabalha com isso, para falar a verdade, né? Que é basicamente a minha área. É muito importante, é a parte que, meu, a gente mais carrega no festival. Então eu levo numa mochila adequada para isso e whatever. Mano, o que não pode, a gente pode esquecer é cueca, né? Meia, estou levando um chinelo, eu vou levar um tênis só, para não levar muita coisa. Além do mais, meu, vou passar 3 dias, né, meu? Não é muita coisa. Então, coisa higiene, é sempre bom levar. Shampoo, sabonete. Sabonete não, até porque o hotel sempre dá, e às vezes também dá shampoo de potinho, né? Então é bem bacana. E aqui eu vou colocar tudo nessa mala, né? Uma coisa bem pequena. Eu não gosto de levar muita coisa, eu levo o mínimo possível e o necessário. Eu nunca levo a mais que o necessário, tá ligado? Então por isso que eu falo, tipo, ah, às vezes duas calças e uma bermuda, ou duas bermudas e uma calça, tipo, mano, no máximo, tá ligado? Porque são 3 dias, velho, calça, bermuda, assim, você sempre usa mais de uma vez. Mas camisa mesmo é bom sempre levar algum, porque às vezes suja ou algo do tipo. Enfim, eu prefiro levar um pouco mais de camisa ou algo do tipo, umas trocas, tá ligado? Então, mano, é isso aqui que eu levo. Minha dica é levar o menos possível, levar numa mochila. Caso for uma viagem rápida, uma viagem de 3 dias. Então, tipo, tô indo agora na quinta-feira, domingo, eu já tô de volta em São Paulo, tá ligado? Então, tipo, uma coisa que eu não gostaria de levar é o capacete, porque, mano, você tem que ficar carregando, mochila, você tem que ficar carregando, mas é o que eu preciso, é o necessário, é o que eu gosto, é o que vai fazer eu tirar foto legal, é o que vai trazer material para vocês. Então, meu, às vezes ir só com uma carteira ou com uma pochete. Pochete é legal, mano. Falam que pochete é coisa de velho, mas pochete é legal, te ajuda absurdamente. Então, mano, basicamente é isso aqui. Isso que eu vou levar. É sempre bom se programar. É isso que eu vou levar pro Ultra. Ainda vou fazer um vídeo sobre, mas enfim, eu vou conversar agora virado pra mim. E é isso, a gente finaliza o vídeo. Demorou? Oh, agora virado pra mim, agora falando cara a cara com vocês, face to face. Então, basicamente é isso. É as coisinhas que eu levo pro Ultra. Eu levo lá minha pulseirinha, eu gosto de levar minhas coisas. Velho, é isso que eu gosto. Tênis, levo um só, porque, meu, o tênis acumula tanto espaço, velho. Eu tô levando um chinelo porque chinelo é pequeno, tá suave. Enfim, eu ainda vou fazer um vídeo bacana explicando como se vestir para um festival ou algo do tipo e etc. Enfim, isso é o que eu levo. Eu tento levar o mínimo possível, vou levar duas bolsas, porque uma é com a câmera, que eu vou levar tá comigo o tempo inteiro, e a outra é uma bolsa para levar minhas coisas que eu vou deixar no hotel, tá ligado? Então, isso é de menos. O capacete do Marshmello eu vou levar um dia só,
né, que é o primeiro dia do Marshmallow, então vai ter muita gente vestida de Marshmallow lá, tenho com certeza, vai estar bem legal para tirar foto, para fazer várias outras coisas, e quem sabe a gente não encontra o Marshmallow aí de novo, fala para ele assinar o nosso capacete, e uma coisa bem bacana. Então, basicamente é isso. Ah, galera, lembrando vocês, agora é sério, vai lá numa última foto do Ultra, qualquer foto do Ultra, e coloca lá, hashtag FestivalTime, vim pelo João Somaio. Tá ligado? Aí meu Instagram tá aparecendo aqui na tela de vocês. Qualquer mensagem, coloca a hashtag FestivalTime, tá ligado? Só pra chamar a atenção deles e eles verem que a gente é foda, tá ligado? É a primeira vez da FestivalTime no Ultra Festival Music. Então é legal a gente chamar a atenção deles, né? Então vai lá no Instagram, no Facebook, no YouTube e coloca a hashtag FestivalTime, vim pelo João Somaio. Pronto, acabou, fechou, cara. Eu acho que eles vão falar, meu, quem é esse cara? Quem é FestivalTime? E alguém bateu a porta bem forte. Mas enfim, e eles vão falar, meu, de onde tá vindo? Eles vão vir procurar a gente e quem sabe a gente não tem uma coisa legal. Então coloca lá, hashtag FestivalTime, vim pelo João Somaio. Demorou? Um grande beijo, abraço, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal e fui!